Olha, agora nós vamos falar mais uma vez. Olha, tá difícil, hein, gente? A gente fala constantemente aqui no Primeiro Clique. A gente tem mostrado constantemente diversos fatos envolvendo menores na nossa região. E mais uma vez, um menor acompanhado de outros dois maiores acabou sendo detido depois de furtar uma residência. Eles invadiram uma casa, um apartamento no bairro Meia Praia, em Itapema, e furtaram três televisores, né? Ou dois televisores, um de 40 polegadas e um de 32 polegadas da marca Samsung. Eles acabaram abandonando esses objetos e a polícia conseguiu chegar até esses meliantes. Os dois foram detidos em flagrantes. Os dois é Wellington Vinícius Titon Toniello, e também o Arthur, Thiago Arthur Costa Silva. Tem as fotos dos dois aí, produção, para mostrar? Aí são os dois. Ó, 18 anos, 18, apenas 18 anos e já foram detidos por furto. Olha, ainda teve um adolescente de 17 anos. É claro que a gente não pode mostrar a foto desse adolescente aqui. É claro que a gente não pode falar o nome desse adolescente aqui, mas dois jovens de 18 anos e mais um adolescente de 17 praticando furto na nossa região. Olha, a coisa tá complicada, né? Mas graças a Deus, a polícia de Porto Belo, de Itapema, de Bombinhas tem feito um excelente trabalho no combate à criminalidade. Combate ao tráfico e combate à criminalidade. Isso é bem importante ressaltar, porque a polícia ali tem realmente conseguido combater. Parabéns aí aos policiais que conseguiram deter estes dois jovens, né? Mas que situação! Olha, é coisas que a gente já não aguenta mais nem noticiar. Por quê? Porque isso a gente vem noticiando constantemente. Infelizmente, a coisa parece que se repete. Eu tô falando de furto.